Aí pessoal, aí ó. Olha o fogo queimando. Fogo aí. Aqui só tem um mentiroso. Ai não, Mentiroso é o Ailton. É o cabra que conta a verdade. Só conta a verdade. A verdade tem que ser dita. O cabra não vai contar mentira. E mentira não leva ninguém pra frente. A mentira tem a perna curta. Ah, é. Toda vez que o cabra mente, um dia vai ser descoberto. Eu não vou dizer que eu tenho um bocado de dinheiro, que eu não tenho. Eu não vou dizer que tenho um bocado de gado, que eu não tenho. Eu não vou dizer que tenho um apartamento, ou um bocado de casa. Eu não tenho. Aí um dia... Só conta o que passou. Aí vai ser descoberto que eu não tenho nada. Aí não adianta contar mentira. Tá certo. Só conta o que é verdade. Aí a verdade... É só A verdade é que tu não tem a verdade. É, macho, é... Pô, conta aí uma história aí. Tem Que não, aconteceu tem mais contigo aí? história, não. No tempo que tu- Deixa lá onde chegar. Ele vai contar a história. O pessoal quer escutar a história de que vocês já passaram aí, que alguém se Não, assombrou, macho. senhor. Quem sabe onde é? Deixa onde eu chegar. Que alguém se assombrou, senhor. Deixa onde eu entendendo? chegar, ele vai contar. André! A minha história passou. Vem calma, vamos pra cá. Pai, o André tem história pra contar. A minha, esqueci. Se eu chegar bem lembrado de uma, eu ainda vou contar ainda. Ah, o fogo vai se apagar. Não, lá. Vem chegando aí o bando. O bando. Bora, André, tá certo? Bora, André, tá certo aqui? Pois é, rapaz. Não, como que não tá certo? É de atum, não chegar, eu levo lá pra casa da tia. Esse tia pode fazer aí isso daqui, ela faz, bota outra coisa e eu desço, não vou comer no escuro. Não é na casa de farinha ainda? Não. Vai na casa. Ali onde a Sandra mora, não tem aquela garagem, a Sandra ficar invocada, quando eu chegar de noite, ele me dá negócio de mingau, eu comendo no escuro esse menino. Bota também naquele negócio de uma luz aqui, senão eu quero comer no escuro, porque eu tô no escuro aqui. É porque é Quem mingau, é o que não tem espinha. Olha, quem passar no claro, Dentro? eu tô me tocando. Tendo luz aqui, Cadê o Ailton aí? quem passar ali tá Não, mas é mesmo, a pessoa tá no escuro. É. Não tem quem ver. Passa uma pessoa bem lá, É. ele tá vendo daqui. né? Tá? E de lá não tem que ter. Não vai pra mim. Não. Caterina. Ele mora na casinha, né? Aí vai ter que ir uma cobra, uma cobra. Não, da Catirina, mano, da Catirina. Ele mora, Cleber, numa casinha bem miudinha. em baú. Conta aí. Só de uma porta. Só É, a porta, Vai pra ali, só a vai. porta. Não, Tu ajuda ele, mano. Não. Ele sabe contar. Eu Pois passo conta lá aí. pra ir passagem. Eu chegava, rapaz, Só posso ir passagem. eu chegava de noite, não tinha hora certa, era de 10 horas, Porque tu tá até bem desorientado, cedo. sabe? Mas era Ia saía pro pra trabalhar, matador. Hã? saía pra trabalhar ou era só andando mesmo? Não, nesse tempo eu não trabalhava mais na firma não, eu Ele está tomando uns pingos. só tomando umas pingas lá no matador Pinga mesmo. Vai se apagar aí, do fogo. Não, O técnico mesmo da firma Existe, disse, né? olha, tu aqui só tu pode pescar aqui, outra pessoa aqui O não Jorge, aceita né? O aqui, Jorge? o Jorge mesmo, outra pessoa aqui não aceita, não. Rapaz, eu pescava sozinho, tinha raiva de mim, esse rapaz, tu pesca esse peixe todinho aqui, ninguém não coisa, aí nas castanhas ainda que eu tirava ainda. Mas Tinha sem ele castanha saber demais. ou... Não, ele sabia que no tempo de castanha, eu pegava negócio no carro de mão, era outro rapaz. Era negado de que só quem podia entrar era ele aí mesmo. lá Era dentro. só eu. Era. Aí Começa a respeitar lá dentro. o outro rapaz era que empreitava o Jorge e Castanha. eu ficava negócio de apanha castanha. Carlos Alberto, bota teu banco mais pra cá, pra perto dos meninos aqui, bota. Mais pra Olha, perto. e Pra um perto, pra ce- frente, pra frente, pra frente. Aí, olha, e aí. um celular de cachaça Senta aí. cortado dentro Se sente. Muito fraco. dentro dali. Aí disse, rapaz, mas tá aí, ó. Ele ainda bebe caído, cachaça ainda. Uma bagulho dentro daqui, da firma aqui. E o Jorge, vezes daí não diz nada. Vamos de nós aqui que que ele Ele já achava ruim. achava ruim. Era. Eu era respeitado eu, menino. Era. E a história do jumento, que tu peitou o jumento. Assim, Ah, ainda. peraí. Deixa ele contar. Depois eu contar Desse jumento aqui, rapaz, ele já morreu. Aí tu- É um velho não. mesmo esse jumento, velho branco, jumento velho branco que ficava no meio da estrada, Eu sei qual é o jumento. sabe? Olha,
Peitou uma vez? Eu tinha saído daqui da Rea Celso, era na faixa de umas 10 horas para 11 horas da noite. No frente dali do Albano. Eu ia aqui com a cabeça baixa aqui, rapaz. Quando eu senti foi só aquela peitada. Eu caí seco no chão. Foi. Caí seco no chão. Aí, mano, eu olhei. No escuro? No escuro. Aí eu conheci o pobre, esse rapaz, já vai eu fazer nada com ele não. Aí eu desci direto pra casa. Mas aquele bichinho era manso, bem mansinho. Ele deu uma peitada e você caiu sequinho. Eu caí seco no chão assim, eu caí, assim, nossa, foi isso. Aí eu olhei direito, Sequinho, é? Era o jumento. era um jumento. Era. Carlos Alberto, mas tu tem muita história, não tem, cara? Tu anda nas noitadas por aí, não anda? Rapaz, já fiz tanta coisa, Nossa Senhora, que na minha mente, se eu for contar aqui, Passa a noite toda. passa a noite toda. Quando eu tava na cidade, aí que o negócio era bonito. Mas bom, Vai sair da cidade. bom é aqui agora. Enquanto o fogo se apaga, mano. Bom é aqui agora no Só Deus sabe. Na nossa beira da praia. É, só Deus sabe que eu desejei umas poucas de vezes, parece que eu queria era voar pra pegar. A minha primeira dormida, sabe onde foi? Naquela matriz da Caraú. Caraú. Quando eu me acordei, tava Bota muita paz não, senão queima nós, né? Tava um filho no ego de um vigia, olhava pra mim com um caceteco desse tamanho aqui e eu com a mochila bem aqui de lado. Eu disse, rapaz, o veste tá pensando isso aqui e dormindo na porta da igreja. Ah, tava guardado na porta da igreja. Tá. Sim. Aí no outro dia eu fui procurar Já não bota emprego. tudo não, mano. Eu fui procurar emprego. O meu primeiro patrão foi um cara, o Aurélio. Me levou, sabe pra onde? Para Arpoeira, olha. Logo pra onde? Para Arpoeira. Conhece a Arpoeira? Conheço. Arpoeira logo aonde? Ele era crente, olha. Aí eu fiquei por ali, aí o dono da barraca, rapaz. Eu tô Olha lá. aqui precisando aqui de uma pessoa aqui pra. É pra fazer umas coisas aqui pra mim aqui. E eu lhe pago, você quer trabalhar pra mim? Olha, pra que eu dizer uma coisa dessa? Já paga agora mesmo. Era só para botar negócio nas cadeiras, ciscar, ali pronto. E isso quando dava de sexta, sábado e domingo de tarde, um chame de gente. Bagulho, minha Nossa Senhora, aqueles caras chegavam, aqui no conhecimento comigo, eu fumava demais. O rei nunca dizia nada. E só bebia Campari. Campari. Eu não bebia negócio de cachaça não. Eu tomava de conta dali, da barraca ali, quando eu queria. Pegava um litro aqui e tal. Tá o Campari mesmo. O velho era legal comigo. Em vez de meu que a peitada deu no jumento, o outro. Foi sim, legal. Eu saí de casa, dava umas 6 horas, pra beber no altinho. Aí Eu não ando mais, pedi a cara. bicicleta o meu cunhado. Que é irmã, junto com a minha tia, esse é meu cunhado. Aí saí, bebi muito, aí era umas 12 horas da noite. Peguei a bicicleta, sozinho. Altinho, vou embora. A Altinho fechou, e eu vim embora, voltei. Fui pra praia. Aí voltei de novo. Na praia não tinha ninguém. Quando chegar aí perto do Altinho, pra baixo aí, Apareceu. eu ia com um facão no quarto. Mas aparece coisa. Ia pra- Aí eu peitei, foi bem na barriga do jumento, na bicicleta. Pulei lá no outro canto. Quando eu olhei a bicicleta, Eu não dormi O pneu naquela noite do entortou. pidão. aí eu peguei, quando eu olhei o jumento todo cabeludo, eu deixei correr, deixei até a bicicleta. Tu deixou a bicicleta mesmo? Deixei a bicicleta, o facão, não sei de onde caiu. Eu não Pulei, dormi, não. Jeito de qualidade. Saí, deixei a bicicleta, no dia eu fui pegar, no dia. Até o Juvenil me deu a bicicleta. Eu lá. dormi ali naquela Aí agora noite do era um bicho, Tu se assombrou? Não. sensação bem. Viu? Eu dormi, Era um bicho dormi- dele. Aí. eu dormi naquela noite do pneu sozinho, armado. Eu botava as caçoeiras e ficava deitado. Uma vez esse matinho aí tomou um susto tão A medonho, coisa é. tão medonho, ele não sabia que eu estava na moita não. Eu não estava para baixo assim, da moita ficava lá. E ele ia pescar com aqueles agóia. Aí eu me engoli aqui,
Esse rapaz tem gente aí, no escuro. Ah, quem tá fazendo a assombração é o Carlos Alberto. Tem gente aí, rapaz. Aí é o Matias, rapaz, mas quem será? Aí ele falou 2 vezes, bota logo esse diabo logo pra cá, logo, André. Aí ele pegou assim, Pera aí, né? Vou ficar aqui uma. Sim, conta aí que eu tô escutando. ele pegou assim o negócio de um pedaço de pau, jogou na moita. Aí eu conheci a voz do Matias, esse Matias sou eu, Matias. Você é tu, Carlão? Esse rapaz sou eu mesmo. Rapaz, tu é doido, tu quase matar a gente aqui de susto, rapaz. Foi. E tu tem coragem de dormir nessa moita sozinho com lá, mano? Dormia A moita é lá no caminho que vai pra praia, é? pra praia. Dormia aqui, Rapaz. sabe, onde é, eu dormia ali. Umas paradas muito doidas. Ali na Carlos, tu não pensa não, Carlos, deixar essa vida assim, cara? E... Rapaz, é o seguinte, é isso mesmo. Mas Jesus te ama, cara, tu sabe disso, né? Não, mas, olha, Você é um homem bom, meu. olha, menino aqui dizendo aqui, se lá na cidade, quantas igrejas Ainda é outro negócio? eu não entrei. Na igreja, é a primeira igreja. Aqui, velho. Mas olha, deixa eu lhe falar aqui uma coisa aqui, ó. Igreja não salva ninguém, Não quem salva- salva é Jesus Cristo. Não salva ninguém mesmo não. Hoje eu sou evangélico, eu filmo aqui com os meninos aqui, porque eu gosto muito dos meninos aqui. Eu não tenho nada contra não. Eu já fui bebedor, já fumei, né? Mas eu creio que todo mundo tem uma chance, uma oportunidade, irmão. Você Olha, tem que. religião não salva ninguém. Salva não. É o que salva, sabe o que é? É o coração da pessoa. Tem uma passagem na Não, Bíblia. é errado. Só quem salva é a obediência à palavra de Deus. Certo, mas é A rede do porque... coração, né, Carlos? É bem no coração. Eu direi isso daqui. Olha, o mundo... Olha, não corre não! Já queria correr, né? Olha, Não, Carlos. o mundo... Um visão mesmo. E aqui sempre aparece, mano. Parece, né? Olha, Aparece. o mundo... Caiu, o lobisomem. Rueu, na hora que caiu no chão. Rueu, é. Tá aí, ó. Olha, acabou. Essa é uma borboleta. O mundo tá corrado desde o começo dos tempos. Adão e Eva. Olha aí, é o começo aí. Aí veio o pecado. Tudo que foi que, que a desobediência começou desde logo com Eva. Pronto, aí foi. Do Adão e da Eva. Agora O eu que... Adão e o O Adriano. culpado é o agora- Geraldo que mais ali, que matou ele. Agora sabe o que eu queria saber? De uma O coisa que Adão essa vergonha. até agora que praticamente não tem resposta. Só acusa só Adão e Caim. E cadê os outros irmãos? Porque Caim fugiu com a própria irmã. Foi. Fugiu com a própria Caim matou Abel e fugiu com a irmã. irmã. Foi, com a irmã. Aí quando ele chega no outro canto aí, já tinha gente. Também não era pra ter essa coisa boa. Já tinha Sempre tem. gente. Como é que Não pode tem ser coisa uma ruim coisa- também, André. É. Senão coisa boa não presta também. Mas Tem coisa Caim ruim. era medonho. Quando Era chegava- medonho. Quando chegava no tempo de ofertar a Deus, aquelas coisas mais corradas aqui, ele ofertava a Deus. E Adão... Abel. Não, Abel. Só dava corra boa. Abel. E Caim foi criando mesmo um negócio de cisne, Maldade. de maldade. Foi criando maldade, convidou o irmão Aí tá para caçado. olhar o negócio das Tá corras rede, dele. né, mano? Esse daí, ó. Começo do mundo já O mesmo do mundo, pecado. o pecado e a maldade. Outra coisa aqui também que frequentemente eu fico, sabe que é invocado. Ló. Quem conhece a história de Ló? Deus mandou que ele saísse da cidade que ia tocar fogo nas 2 cidades. Ló fugiu com as 3 filhas. E tinha negócio da ré. A ré ficou para trás. Mas Deus disse que não olhasse para trás. E era o Lula, era uma estalta. Aí O homem conhece a palavra. o Ló seguiu com essas 3 filhas dele. Aí quando é no outro dia, as filhas amanhecem buçudas. Agora me disse que parada foi essa daí. Sim, Que só tinha ele, né? sim, só ele. É porque elas foram incentivadas pelo Satanás Certo? de se deitar com o pai para poder continuar a geração, né?
de certo. sanguíneo, né? Certo, olha, aí deram pro velho um tipo de uma bebida que o velho bebeu e ficou. Exatamente, elas embriagaram o velho pra poder o velho se deitar com elas. Foi. Mano. Rapaz, sabe. Sabe, mano? É estudado, mano. Ele sabe da história, mano. Ele sabe ler, sabe tudo. Mano. É estudado. Olha aqui, né, galera? O que, é que o pessoal tá fazendo aqui, ó. Aí, ó. Olha. Não bota demais não, macho. Vai Bota esquentar pouco. de novo. Olha. Aí. Já tô com um bofe cozinhado já. Eu já tô com a barriga quente só. Hein? Mas tá E aí, sabendo. Carlão, foi verdade bem que tu fez por causa de curso aí pra. Olha, mas tá Por causa de sabendo curso que. pra pilotar um avião? Piloto de avião. Olha, isso aí. Não, tu fez curso pra pilotar avião, fez, cara? Fiz. Fez? Vai. E aí, como foi Fui na metade do Mas curso. passou. Passar era só na coisa, o que dá negócio de cadeira lá no CCC. Pra focar, botar pra cima, ô meu Mas Nossa é estudado Senhora. demais, mano. Tá querendo. Olha, o muro é dessa altura aqui. Eu e mais 3. Nós subia, nós descendo o muro para descer para dentro do carro. Dentro do carro é uma caixa só da Polícia Civil. Nós ia lá para Beira-Mar. Aí até que um dia que um guarda ali no 5º batalhão. Aí viu esse rapaz, tem aluno saindo da escola, que era eu. Com esse Pulou o muro. olha, a gente pulava. Rapaz, Pulou o muro pra soltar pipa. era. Rapaz, eu é doido, rapaz. Fiz muita coisa. Eu já passei um pilotozão de avião aí, Aí tu, não, pilotando aí o. aí tu não foi por causa de quê? Porque não deu certo. É o destino. É o Era destino pra da ser piloto de pessoa. avião. É o destino. Quando a pessoa- Não existe isso não, cara. Mas sabe Nós temos um que é? livre-arbítrio, mano, pra Olha, escolher. Quando a pessoa não tenta de ser uma coisa, ele pode lutar Pode e- mesmo, cara. e tudo ele não vai pra frente. Vai não. Fica só naquela. Não, Ele Deus tem- deu jeito de escolha, mano. Olha, Deus dá tudo. Quando não vai mesmo, aí não tem Vou me como. abaixar só um pouquinho aqui. Olha, Um pouquinho aqui. Casa aberta, mas era piloto de avião aeronáutico, né? da Aeronáutico. base aérea. Da base aérea. E da polícia, né? Não da base aérea, da polícia. Ou não Olha, é? Tu Da tá militar, era? Olha, às vezes. Aí eu hoje sabe não que era pra ser desse jeito. Eu era Era pra ser pregado. pra ser o coronel. eu era pregado eu. Era pra ser o coronelzão. É pelo Aí nome. hoje Aí tá meio- arrastava aqui os meio documentos descarnado, né? com a Tá o que aí? com a carteira também mesmo vai, da Não, mas base cabe aérea. no Disse, rapaz, você pra me liberar Porque eu na não hora. gosto de ficar Hoje pegar bicho. tá bem descartado. Ali é um bicho, né? Tá, mostra aí os músculos aí, cara. Tá aí, olha. Aí. Ai. Mas Aí é o piloto. Vixe. Eu pensava que era o Hulk Magrelo, olha. isso aí aquele macho, rabo. Rapaz, pra falar em Rambo, quem foi que me chamou de Rambo? Aí, Uma tô pessoa dizendo. dali. Na minha chama era pra ser. Era. Eu não carro não queira pra ser. Estudado, mas mas ele estudado. descuidou. É porque Mas o problema é esse, Aí é o destino. que tá rico. é o destino, né? É o destino. É porque se descuidou. Deus tudo faz uma coisa pro cara. E Deus dá o trabalho. Dá e tira. E é Se o só caboclo não eu. quiser, É, Deus assim, não quer nada não. e é só eu. Não, Deus deu livre-arbítrio. Ele não tira nada de ninguém, não, mano. Mas se o caboclo não quiser Dai. ser boa Aí pessoa, quando o caboclo não quiser, ele mesmo joga fora, mano. joga fora. É. Como eu tô dizendo. Sim. O caboclo não quer, Pois André. sim, olha, Aí vai querer Olha, ser- escuta aí. eu dizendo, Adventista do sétimo dia, eu entrei na igreja, eu bem arrumadozinho. Olha. A Zilma também, com essa Zilma. Eu alombrado, andava alombrado e Dentro da igreja. dentro da igreja. Sabe o que nós fazíamos? Eu e esse outro amigo meu, ele aguentou, foi negócio do tio dele com uma arma bem aqui na cabeça do meu sobrinho, rapaz, sou eu. Eu quero dinheiro, agora já. Aí no outro dia o pai dele, que era do terceiro distrito, logo lá de cima ali. Aonde, Dudu? Foi o que ele fez? Onde? Teve uma pisa nele tão grande que Eu já tinha deixado a bicha lá no cercado, né? ele pisa. Aí, nesse tempo, aconteceu comigo uma Tem parada. cuidado, não. É muito doida. Foi. Lá na cidade. É uma parada muito doida que eu passei um mês em Pacatuba eu. Isso aqui meu eu não podia fechar não. Não andou apanhando?
Já era uma pizza doida, pai. Não sei como não quebra os braços. Sei como, rapaz, porque tem muita carne, mas É, mas nesse, Era carnudo, né? é, mas nesse sempre tempo... tinha carne mais. Tinha carne. Tinha. Era carnudo. É pra onde? Era em Galvão. Aí vidro, mano. Nossa, mano. Aí bem... Pra igreja. Meu irmão levou eu. Nissim. Conhece o Nissim? Teu irmão? Sim. Nissim. Eu não conheço, tu mesmo, só Levou. conheço só tu mesmo. Rapaz, olha, eu tenho muita coisa. A mãe bateu no corpo. Olha a má questão. Depois que eu tava... Batendo não, lavando. Isso, Tá eu bom. podia nem entender pra gente. Depois que eu tava bem baqueadozinho no outro dia, mas também eu só passei 1 hora dentro da delegacia. A mãe chegou logo com o advogado Tá logo tudo quebrado. pesado. Aí pronto, Um advogado pesado. aí o outro ficou. No outro dia tava Você solto não pode também, ficar meu. aqui, É, tinha, naquele tempo tinha VLP, disse de crente. Radiola, né? O LP. É, olha o que eu fiz. Eu quero disso como desse tamanho. Eu tirei esse negócio do som que eu costumava negócio de ouvir, botei de crente. Aí eu cheguei pra mãe assim, mãe, eu tô afim de ir hoje pra igreja. Olha aí, eu lombrado, eu demais, olha. A resta, você quer meu filho? Vou. Ele chegou, mãe, é porque tá se libertando. Olha, como se libertando, eu tava afim de tirar a suja daqui, eu tô baqueado pra sair. Aí, Mas lá, coisa aberta? aí eu fui pra igreja. Aí Perto. fui bem recebido, lá na igreja. Eu e esse outro. Aí, esses dois aqui querem se libertar dos vícios. Olha, vício, eu Olha, a terra era cheia. O filho dela também, nombrado também, é outro amigo meu. Sabe o que nós fazíamos? Depois que terminar o negócio é mesmo o negócio da igreja, nós fazia. Eu pedi negócio com trocado dali, ia lá pro Pirambu. Eu com a Bíblia aqui debaixo do braço, o outro também, chamar, sabe o quê? Esses daí são os irmãos, como é o nome que ele dizia? Tinha um ditado que ele dizia. Ia comprar só bagulho pra fumar, olha. Lá no Meu Pirambu. Eu fazia isso daí, ó, de noite. Mas Jesus ainda te ama, Carlos Alberto. tá vivo. Ainda quer te salvar ainda. Tá vivo, né, macho? Tanto que passou, foi? Ainda Jesus ainda quer ele ainda. Quer sim. É, muita coisa. Jesus é louco pra salvar você, Carlos Alberto. Você- Não pode ser. Mas Não pode ser não, que é mesmo. Jesus Não, ama nós. Tu explode. Olha, tu sai de perto aí, Carlos Alberto, que é arriscado tu explodir. Dentro do fogo. Não, se ele chegar muito perto do fogo, aí, do jeito que ele tá em Alcada, é arriscado ele virar uma bomba. Talvez sim, talvez. Ei, Carlos Alberto, dá tchau aí pra galera aí do canal História Nordestina.